cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Hoje houve uma atividade com relação à mulher que produz, à mulher do campo e à mulher que trabalha, que vem aqui expor seus produtos no mercado municipal. Como é que foi essa atividade, dona Lenira? Na verdade, a atividade que nós fizemos, nós pedimos como parceria, o pessoal do CRAS veio hoje fazer uma atividade aqui conosco. Então veio a Adriana, que é do Wolf, ali da saúde do Wolf, veio fazer um trabalho de aferição de pressão, fazer verificar o problema de batimento cardíaco e passou a manhã aqui conosco. Tivemos também a assistente social do CRES fazendo uma palestra sobre a violência que a mulher sofre, principalmente a mulher do campo. Que até então a mulher no campo, por viver isolada, ela sofria violência e simplesmente ficava... Ninguém sabia do que estava acontecendo naquela propriedade. Hoje a mulher do campo também resolveu falar. E foi essa palestra que foi feita, principalmente a violência no campo. Então, fora isso, nós assistimos dois vídeos falando sobre a Lei Maria da Penha e esclarecendo as pessoas, esclarecendo as mulheres, informando que nós mulheres somos formadoras dos nossos filhos para que isso não se torne. Nós somos, na verdade, responsáveis pelo que os nossos filhos serão no futuro. Isso tanto para a mulher, para nossas filhas mulheres ou netas, para que elas não se submetam a esse tipo de tratamento, quanto também sabermos educar os nossos filhos para que eles não se tornem os abusadores. A agressão, às vezes, muita gente fala só, a agressão do marido. A agressão que a mulher sofre não é só do marido. Às vezes ela sofre do irmão, do pai. O próprio filho, às vezes. Mães sofrendo agressões dos filhos. E isso é um alerta que tem que ser feito, porque normalmente fala Lei Maria da Penha, pensa marido, mulher. Não, a agressão tem sido muito dentro do lar e não só. O abusador não é às vezes só o marido. O abusador é qualquer outro homem que esteja junto e que não tem esse respeito. E que a gente tem notado muito a violência dos filhos, talvez em função de droga, de alcoolismo, não sei. A violência do filho contra os pais, e às vezes até envolve pai e mãe, mas muito mais a mulher pela sua fragilidade.